Ele bugou. Não, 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 não. Fala aí, galera, beleza? Aqui pra mais um vídeo de Despedida de Jogar Mage Frog. E hoje eu vou conseguir a Ultimate Skin, que é quebrando as presentes abóboras no modo Hardcore. Explode, Neonense! Desculpa, gente. Mas antes de eu ir lá fazer, dá o seu like, se tá no nome do canal, se inscreva, tem vídeo todos os dias às 7 horas. Então, eu tô um pouco com medo, porque tem os tubarões e etc. Mas eu vou tentar fazer tudo usando armas. Não, mas também já se matar no início, não. E tem os troféus ainda, eu só entreguei, eu acho, 3 de 6 ou 3 de 8, eu não sei, mas tem muito troféu. Então, se tiver bastante like, eu posso ir atrás dos troféus. Por que like? Porque eu me alimento de like. Eu preciso de comida. O que, que eu tô falando? Deixa eu vir aqui pegar. Não, não é essa arma aí que eu preciso também, não. Eu já vou subir na cabeça do Megalodon. Tive uma ideia muito boa. Como eu vou quebrar todas as abóboras muito fácil. Primeiramente, eu acho que eu me mato. Ai, isso aí, peida. O peido da vida. Vai, sai da água, sai da água. Obrigado. Peidar faz bem. Eu tenho que ir ali no escritório onde tem... onde tem os desenvolvedores, pegar as armas de brinquedo, porque armas de brinquedo aqui são boas. Não que arma de verdade seja legal, mas, né, eu não sei de nada. Nerf, ela é rápida, é, mas ela não vai longe. Então, sai, Nerf! Ninguém quer uma Nerf. Eu gosto de Nerf, mas eu não quero desse jogo, Nerf. Guarda a licença, por favor. Eu tenho uma besta. Eu errei. Tô errando. Eu tô errando. Acho bom. Gente, vai ser assim o tempo todo. Ok, agora eu vou... Tá rindo? Ele tá rindo da minha cara. Eu juro que no próximo vídeo eu vou ter um mini megalodon junto comigo. Desculpa, editor. Desculpa, humilde. Gira, gira, gira. Pera aí, pera aí. Vai, falta um pouquinho. Ah, minha coluna! Minha coluna. Ele tá todo quebradinho. Vai, subiu, subiu, subiu. Não é aqui que eu quero subir, eu quero subir mais alto. Vai, vai. I believe, I believe, I believe. Filha da mãe. Eu estava arrumando o microfone. Poxa, eu vou morrer, eu sei que eu vou morrer. Pera aí, eu não vou morrer, eu não vou morrer. Tô sendo positivo. Tá lá no fundo, peidoca. Estratégia do peidoca. Peidoca. Vai, isso aí, isso aí. Vai, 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 vai. De novo, peidinho, peidinho show, peidinho show. Ah, cadê os tubarões? Será que aquela vez que eu matei uma, no último vídeo, eu e o Nuni, a gente matou, tipo, quase todos? Será que tá contando que eu matei quase todos? Vai, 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 vai. Eu tenho que ir alto. Não, mais alto do que isso, por favor. Ui. Vai, vai, vai. Tá, é sério, eu não tô brincando. Suba. Para de girar e suba. Isso. Nossa. Ai, fica em pé. Ficou em pé, ficou em pé. Ficou em pé, ficou em pé. É nóis que voa. Agora daqui de cima eu vou tentar quebrar todas as abóboras. É, será que eu consigo lá no fundo? Não. Atirador de elite. É, não, não, não consigo não. Mas, tipo, tem umas difíceis, tipo, lá. Ih, tá batendo em alguma coisa. Tá, eu acho que eu tenho que estar mais perto mesmo. Então, eu vou aproveitar. Eu vou quebrar as abóboras que estão aqui. Tem que ir com estratégia e com calma. Atirando a gente vai. Olha, ó, no scope. Droga, não tá dando no scope não. Acerta. É, eu não vou, eu não... Acertei uma no scope. Queria acertar só mais um pra mim fazer deb. Eu desisto. Vem cá, ali. Perfeito. Nossa, é horrível de mirar no controle. Por que as pessoas jogam FPS no controle? Ah, mas tu joga Mage Frog no computador. Por que tu não tá usando teclado e mouse? Porque eu quero usar o controle. Eu ia saber que algum dia ia ter um challenge de atirar. Ó, 300 abóboras nem é assim tão difícil. 300 abóboras com tubarões. Pelo menos a skin, eu vi a skin é muito boa. É muito boa a skin. Vale a pena, vale o sacrifício. Por isso, dá o like. Já falei, me alimento de likes. Preciso comprar miojo. Olha lá. Aham. Olha ali. Ó, não vou errar nenhuma flecha. Mas sou muito bom. Gente do céu. Tá, pra onde eu vou agora? Eu posso explodir um carro e sair voando, talvez. Vai. Tá. Vandalismo. Boom. Funcionou. Pera aí, pera, pera aí. Gira, gira. Só não morre no fogo. Boom. Que vai... Isso é... Não, vai dar ventilador. Eu não quero. Obrigado. Vandalismo. Funciona. Não é legal vandalismo. Não cometa vandalismo. É errado. Quase, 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 quase foi. Será que lá no meio eu consigo? Eu acho que sim, ó. Ó, ó, aqui, ó. Vai. Isso aí. Bem, bem, bem. Ó, indo devagarinho e atirando. Ali, perfeito. É muitos anos de PUBG. Mentira, nem jogo mais isso. Ficou famoso o jogo pra gente jogar. Porque no jogo não dá pra abrir porta. Não dá pra abrir porta naquele jogo. Nossa, eu tô errando como? Tá perfeita a mira. Aí, agora mais pra cima. Olha ali, olha ali, olha ali.
Nossa! Agora falta os daqui de baixo. E daqui de baixo eu vou pra onde? Mano, se eu conseguir as 300, eu juro, eu nunca mais vou fazer isso na minha vida. É sério. Aí cai devagarinho, cai devagarinho. Vai, vai, Kermit. I believe. Bruh. Caiu bem. Oh, oh. Vai, aqui é só caminhar. Caminhar e não peidar. Caminhar e não peidar. Ah, meu Deus. Oh, God. Fei. Tá, é agora que eu caio ali. Perfeitamente. Aqui tinha um troféu, já peguei. Pera, eu acho que tem... What? Ok, aqui tem um bug. Eu não quero encostar em bugs, mas eu pulo aqui bonitinho. Não, não, não. Ih, outro barão lá embaixo. Filho de Chimbica. Eu tô com medo de passar pra lá, sabe por quê? Fá. Geralmente dá isso. Eu não quero morrer. Eu tô indo bem. Vai, só subir até aí. Isso, perfeito. Aqui eu tenho que pular pra ser jogado lá. Isso. Tá passando ou tá chegando? Olha ali. Ah, é o som de eu acertando as coisas. Eu tô indo muito bem. Eu tô indo muito bem. Eu errei. Não seja confiante. Devagar. Ai, caramba, como é que as pessoas jogam em console jogo de tiro? Filha da mãe. Mas eu me caguei todo. Vai, vai. Que sorte. Nossa, mano. Filha da mãe, eu tava arrumando o cabelo, tava arrumando o cabelo. Nunca arrume o cabelo. Vai, seu peidão. Nossa, velho. Eu disse essa franja, eu tenho que cortar essa maldita franja. Deja vu. Vamos lá, aqui é seguro pra mim sair? Não é muito seguro, não. Não é muito seguro, não. Mas eu vou tentar. Sabe por quê? Porque eu sou o sapo peidoca! Ih, não peidou. Agora, o problema é que eu não sei se eu peguei todas as abóboras de lá. Tem esse pequeno, grande problema, na verdade. Não é pequeno, é bem grandinho. Então, eu não sei se eu vou pra lá de novo ou não. Eu vou pro estacionamento aqui. Eu sei que tem umas aqui. Eu vou tentar agora as daqui. Cabeçada! Bunda! Ele deu um backflip, deu uma bundada. É front flip, não backflip. Backflip é de... É de costas. Deixa eu tentar subir no lugar mais alto. E eu só vou usar o arco. O arco é o poder. Acertei. Não. Acertei o de trás. Ih, caramba. Oh, caramba. Tá bom, desisti de ir pra trás. Ok. Eu achava que era tubarão isso daí, mas é só galinhos de árvores assim. Não sei por que eu tô fazendo a pose de galinhos de árvores assim. Mais um pouquinho. Nossa. Como é que eu não sei onde é que tá caindo? Então acho que se eu atirar aqui... Ah, desisto. Vou chegar mais perto. Eu vou me arrepender de chegar mais perto, porque eu sei que eu vou cair lá. E aí eu vou morrer. E aí todo o progresso que eu fiz até agora vai ser em vão. Essa é a minha vida. Tá, vamos lá. Com calma. Isso é ter calma? Eu não sei. Ah, eu não consigo, gente. Eu não vou conseguir. Não, eu prefiro ir num outro prédio e tentar. Não vou chegar. Eu vou cair. Eu me conheço. Eu sei que eu não sou capaz dessas coisas. Ó, vai ter 7 no trampolim. Hein? Confia. Isso aí, bonitinho, aqui ó. Ai, eu sou uma bosta. Cala a boca, desgraça. Agora que eu tô pertinho. Quero ver se eu acertar isso de primeira, aqui ó. Eu errei. Ok, aqui tá feito. E agora eu tenho, falta onde? Falta nesse lugar infernal aqui e mais aonde? Falta aqui, a água ali, falta atrás dali e uns trequinhos escondidos aí que eu tô ligado. Eu vou conseguir, eu consigo. Eu tô falando pra mim mesmo, pra mim acreditar que eu vou conseguir, tá? Nossa, tem que descer aqui de leves. Tem que pegar um jet ski lá embaixo na garagem. É, na garagem. Tá, tem um tubarão ali, bem legal, e os jet ski estão lá. Vamos subir tudo de novo. Achei um troféu. Olha o troféuzinho. Tchau, vai pro próximo vídeo isso. Esse aqui já tá ficando longo demais. O humilde vai me bater. Ai, tomei um soco. Pois essa parte nunca existiu. Tá, consegui chegar aqui. Era aqui que eu queria chegar. Pera cá. Deixa eu subir aqui. Bonitinho. Aqui. Aí eu vou pular pro outro lado ali. E eu sei que eu vou conseguir chegar. Ele bugou. Não. Barquinho pra lá. Não, não pode estar perdido. Sai daqui. É sério, como é que eu vou fazer pra sair daqui agora? E se eu botar pra respawnar lá, vai resetar tudo. Isso. Sai daqui, tubarão. Isso aí, valeu, José. Vai. Entra na água, motorzinho. Entra na água. Só vai, filhão. Cara, tá me botando pra cima da ilha. Eu arrisquei isso aí. Foi? Essa empurradinha ajudou? Acho que ajudou. Tá funcionando. Falta pouco. Falta...
Pouquinho. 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 Eu sei um lugar onde eu não olhei ainda dentro. A delegacia de polícia. A maldita delegacia de polícia que dá pra entrar. É óbvio que vai estar aqui. É óbvio que vai estar aqui. Gastei muito tempo. Procurando é você, suas malditas. Exatamente 6. Exatamente 6. A nova skin em 3, 2, 1... Em uma hora eu consegui fazer tudo. Bom, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de like, se inscreve no canal, se é inscrito. E espero vocês no próximo vídeo de Amazing Frog, onde eu vou estar com essa skin. E até mais. I met a wise man on a mountain top. And then I asked him, what's the secret part? The people down below.